Oi, amores, tudo bem? Minha dica de hoje é para você renovar totalmente a sua cozinha com apenas 2 metros de contact. Tá vendo a minha cozinha como está? A parte da pia bem simples e sem graça. E agora, vejam só como ela ficou com 2 metros de contact. Renovei as portas do balcão. Olha só que lindo que ficaram, gente. E também dei uma super decorada na parede. Vejam essa decoração super tumbling para você renovar a sua cozinha. Silhuetas feitas com contact preto. Fica muito bacana. Você pode fazer do tamanho que eu fiz aqui ou no tamanho real de cada objeto. Não é simples e fácil? Então bora aprender! Eu vou usar 2 metros de contact. Visitem o perfil da Contact e vejam a variedade que eles têm por lá de papel, cada um mais lindo que o outro, para você adesivar o que você quiser. Você sabe, Contact é garantia absoluta na qualidade. Olha só, gente, eu me inspirei nessa foto aí do Tumblr e do Pinterest. E você pode fazer o seguinte, gente: você pode fazer como eu vou fazer aqui agora, eu vou decalcar, ou você pode imprimir. Você pode cortar os pedaços de contact e imprimir. Eu preferi assim mesmo, tá? Então eu vou passar todas essas imagens pro contact com carbono e depois é só cortar tudo. Eu fiz várias imagens que eu queria. Eu vou deixar o link do Pinterest e do Tumblr para vocês virem que lá tem muitas ideias com contact, principalmente o preto. Agora vamos cortar tudo. Olha só que graça, pessoal! E você pode fazer no tamanho real da peça. Fica uma graça para você decorar tudo. E assim, gente, eu já fiz. Vejam só, eu fiz do mesmo jeito, mas eu vou deixar várias ideias para vocês fazerem com contact, tá? Agora eu vou fazer as outras imagens que eu também vou decalcar, mas você pode imprimir se você preferir. Eu quero que vocês conheçam o Instagram da Contact, lindo e que tem muitos contacts maravilhosos para você decorar toda a sua casa. Pronto, gente, já cortei todos, olha só, do jeitinho que eu tô mostrando para vocês aí. Estão todos prontinhos. Agora vamos lá decorar a minha cozinha. Vejam como estava antes. Se você mora de aluguel, é uma excelente opção para você decorar a sua casa. E vejam também que esse meu balcão, ele também eu cobri ele todo com papel adesivo. Você pode fazer a mesma coisa com contact, tá? Tem várias estampas. Agora vamos posicionar as figuras do jeito que a gente quiser, na posição, o lado de lá, o lado de cá, como você quiser melhor, tá? Eu vou colocar de acordo com a imagem que eu peguei no Tumblr. E assim, gente, essa minha pia, como eu disse, você pode fazer a mesma coisa na sua com os contacts, tá? E assim, pode lavar com sabão, com esponja à vontade, que não vai descolar. A minha já tem mais de 6 meses e tá do mesmo jeito. Conheçam o Insta da Contact. Em breve eu venho com muitas outras decorações de escritório, tá? Para o seu home office ficar bem lindo. Olha, gente, é só ir colando do jeito que você vê na imagem. Você vai colando, eu tô fazendo do jeito que eu tô vendo na imagem do Pinterest e do Tumblr, mas você pode fazer outras também. E olha só como ficou, lindas! E como eu disse antes para vocês, se vocês quiserem, façam o tamanho real. Agora eu vou colocar as minhas coisinhas em cima da minha pia e já mostro para vocês, tá bom? Prontinho, olha só como ficou. Eu mudei as posições aí dos objetos para poder ver mais as figuras, mas ficou uma graça. Você pode fazer também personalizar as tomadas, relógio, tudo que você quiser com contact, você pode fazer. Além de fácil, prático e barato. E com o restante do contact, eu vou dar um tapa nessas portas que estão muito feias. Olha só como é fácil, gente, e não fica bolhas.
Vejam só que lindas que ficaram as portas. Elas estavam bem amareladas porque já estão velhas. Isso é uma opção maravilhosa para você renovar seus móveis, sua casa, seja sua casa, seja casa de aluguel. Contact é muito fácil de você encontrar, é barato, versátil, tem muitas estampas e você pode renovar tudo. Tudo que você quiser, você faz com Contact. Se você gostou da minha dica, me diga nos comentários o que você quer mais. Em breve eu venho com muitas ideias para home office. Conheça o Insta da Contact, lá tem muitas opções para você. Beijo, meus amigos, e até o próximo vídeo. Tchau!